Saímos para passear e na volta do passeio o bug pegou uma peça na gente. Apareceu um barulho horrível no motor. Ele não parou de funcionar, mas um barulho horrível de arrastado. Aí eu parei rápido, avaliei, cheguei à conclusão de que a ventoína que faz a refrigeração do motor estava arrastando. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos para mais uma aventura desta contenda com o bug. Então, como eu vou fazer esse serviço agora por aqui, por essa região do carro, eu vou aproveitar e resolver aqui o problema do suspiro. Filtro, né? A caixa do filtro que tá feia. O que eu presumo que tenha acontecido é que aqui dentro está a ventoína. Eu imagino que ela se soltou, se afastou de alguma maneira e está arrastando aqui nessas placas aí. Então eu desliguei a bateria, agora eu vou retirar. Peguei uma chave aqui, a ESMA, essa é a 13, mas não é. Lembrando, tem que ter cuidado quando mexer nisso daqui. Quando desligar aqui, vem direto do polo da bateria. Então, se tiver que trabalhar com isso daqui, tem que desligar a bateria antes, para que não haja nenhum problema. Porque qualquer coisa que se encoste, qualquer lugar que isso aqui encoste, que seja negativo, né, que seja polos positivo, negativo, vai gerar problema com curto-circuito, né, e eventualmente sair queimando a instalação elétrica. Esse carro eu vou preparar ainda os fusíveis, ainda não preparei, é meu projeto, cuidar dos fusíveis para que o carro fique protegido. Também vai haver fusível no circuito de carregamento da bateria, no caso esse circuito aqui. Aqui eu estou desligando uma barrinha de negativos. São terra, tudo tá convergindo para cá, mas eu vou providenciar um aterramento melhor para essa instalação elétrica aqui. Aqui deve ter um fio saindo de aterramento, claro, mas esse aqui não tá bom. Eu vou providenciar um melhor. Então tá aqui, 3, vai ficar desligado por enquanto. E agora eu vou soltar aqui, que é um parafuso. Este aqui é 11, deixa eu ver se é 11, 10. Aqui é uma abraçadeira que é usada para prender o alternador. Nesse caso é um alternador, né? O original da Volkswagen, para esses motores antigos, isso aqui é o motor da Volkswagen, né? O original era dínamo, um gerador simples. Esse motor ainda vai precisar de limpeza e manutenção. Vamos cuidar disso. Afrouxando o parafuso aqui por baixo do carburador com o dedo. Na verdade são duas porcas que ficam por baixo, meio chato de tirar, mas sai. Pronto, o carburador já sai. Não é o serviço, mas como ele está muito sujo, vai passar por uma limpeza. Retirando o alternador que é acoplado à turbina, ou ventoína, né, como queiram. Isso aí tá tudo solto, né? Claro que daí vem o barulho, né? O parafuso estava caído aqui dentro, nem saiu daí, suportou. Não vou ainda fazer tudo o que precisa, mas conforme a gente vai desmontando, antes de remontar, eu vou logo preparando pelo menos a apresentação, a pintura. Vou dar uma raspada, lixar e pintar.
Já que nós estamos trabalhando aqui, aí eu e um amigo aqui estamos fazendo um grauzinho, já demos uma pinturinha aqui para ficar menos feia, né? Que estava muito com aspecto de velho. De pouco a pouco a gente vai dar um grau aqui. Depois a gente vai fazer uma lavagem aqui com óleo diesel e... enfim. Mas já demos uma pinturinha aqui. Pintura simples, mas é uma pintura que já vai tirar aquele aspecto de jogado fora, como estava, né? Essa peça está muito feia, melhorar um pouco ela, ficar com acabamento melhor. Aqui, também dando uma pintura nas peças antes de voltarem para lá, para não ficar muito feio. Montar no carro já. Bom, vou fazer uma limpeza agora desse carburador antes de botar também no lugar, porque eu tive que tirar o carburador, porque senão não saía o conjunto do alternador, não passava. Precisei tirar. Agora vamos fazer essa limpeza antes de botar de volta. O auxílio do amigo aqui. Pronto. Não monta. Tá, esse é o safa-onçazinho, é o chamado safa-onça antigamente, não sei como é que chama hoje em dia. Essa pecinha prende o cabo de aço que faz o acelerador. Pode deixar preso aí. O importante é que a gente desmonte para poder limpar, né? É isso. Pode puxar que eu tô filmando aqui. Pode continuar normal aí. Tem uma junta, tira com cuidado dessa junta aí. Sem quebrar. Ela tá meio feiosa, mas eu não vou perder tempo comprando junto. Isso deve ter para vender. Deve ter. Mas tá só feinha, mas não tá vazando nada. Essa é a boia. Exatamente. Pode puxar para cima que ela deve sair. Para cima. Isso. Como é que tá aí dentro? Até que não tá sujo por dentro, né? Olha, não tá sujo. Ele suja muito mais, Francisco. É comum, não. Isso aí é tranquilo. Ele só tá feio por fora, olha. E tá limpinho, na verdade. Vamos lavar e tal, mas ele tá limpinho. Porque isso, já tô acostumado a pegar carburadores do tempo da moto, né? Que tá imundo e tu vê sujeira dentro mesmo. Isso aí tá limpo. Primeiro vamos dar uma lavada com diesel e depois a gente vai lavar com thinner. Mas na verdade, esse carburador tá, pelo menos por dentro, tá limpo. Já vi carburador muito pior, onde você via por dentro crostas. Isso aí, essa daqui, bem aqui. Isso aqui é a agulhazinha. A gente aperta aqui, é a agulhazinha que veda a entrada de água quando a caixinha da boia tá cheia. A casa é gasolina. A casa é gasolina, né? Pode lavar bem por fora, Francisco, que aí a gente já vai. Não vou nem perder muito tempo com isso não, o carburador tá bom. Só lavar para tirar mesmo essa sujeira, até porque tá feio. E depois a gente lava com tinta de novo, Francisco. Pronto. Vamos tirar com cuidado, eu pedi para o amigo tirar com cuidado porque a gente vai aproveitar. Sim, vamos dar uma manutenção. É porque eu não quero trocar agora. Porque, na verdade, a finalidade não era essa. Ah, rapaz, agora que eu tô vendo, encheram de junta, né, Francisco? Tem 3 juntas aí. Ah, tá. Capaz até de eu ter uma junta dessa aí. Eu vou caçar. É porque ela tem um feltrozinho, um metal, né? E outro feltrozinho. Eu acho que eu tenho essa junta. Vou procurar no meu acervo aí. Eu só não quero ter o trabalho de parar aqui, parar e sair para comprar, que vai atrapalhar a nossa... Ela tá inteira, só não tá lindona, né? É isso, tirar isso aí tudo, deixar bem limpinho. Fazer essa missão aí, né? Quando colocar outra, ela fica torta aí, né? Sim, aí dá vazamento. Falsa entrada de ar, tudo. Porque aí passa ar e gasolina, né? Por essa gargantinha aí. Essa parte aqui é pra cima. Isso aí roda, né? Essa aqui que é pra cima, isso. Primeiro pra cá? Não, acho que não. Acho que não. Não. Coloca ele de frente. Não vai estar pra lá. Primeiro pra cá. Não. Sim. Acho que tá fechando. Só minha cabeça. Já foi, já tá indo. Foi chatinho mesmo de tirar também. Dando um jeitinho de balançando. Ou eu levantei aqui. Acho que eu levantei. Levantei a capela. Porque
levantar um pouco a capela. E o dedo também. Tu disseste para eu ter cuidado com o dedo e deixaste o teu, não foi? Oxe. Era para ter cuidado só com o meu, não precisava ter cuidado com o teu dedo, né? Bom, eu não tive o trabalho de... Cadê? Ah, pera lá. Ele passava esse cabo aqui por baixo, Francisco. Assim. Não passa mais por cima, tem que ser por baixo. Ele tem que passar por Então bora tirar baixo. isso aqui, atrapalhando um pouco. Ah, depois eu passo, né? Tira aqui. Por baixo do quê? Por baixo do... Ele passa por baixo do alternador. Vamos ver se ele passa Vai aqui. aqui, ó. Será que ele passa aqui? O outro. Passa por baixo. Pronto. Aqui ficou meio da braçadeira. Conseguiu passar? Já sai, na verdade. Eu estava tão preocupado com ela e ela foi o menor problema. Ele está aqui, ele não pode imprensar. Peraí. Pronto, já foi. Só o filé. Esse tubo aqui, ele trabalha mais ou menos frio. Por quê? Porque ele é a entrada de ar, né? Com gasolina. Então ele não fica quente demais. Isso aí. Pra cá. Tá, depois a gente vê. Deixa eu meter logo a ponta aqui. Os parafusos. 4 parafusos agora. Lá de baixo já tinha. Deixa eu ver se a chave 10 aqui de cavaquinho. Acho que tem. Já tava uma coisa pra fazer. Nossa, eu tava fazendo. E ela também veio vamos falar isso na forma. Mas sai. Pra mim, não lembrando. Ela lembrou? Ela queria negociar. Tava parando no lugar de negociar. Pra dar pra eu nem entrei. Eu achei que Não tem jeito, é paciência, né, Francisco? sim. Tem que fazer paciência, porque a posição é ingrata, né? Uma posição desagradável. Mas muitas partes dos carros são assim. É a parte que o cara que vive disso se arrepende de ser mecânico. Quando começa a fazer as coisas que tudo está na posição difícil. Pronto. Tá preso já o alternador de volta na capela, chamam de capela para isso. Tá preso, aí só apoiar a capela que ela ainda tá solta lá embaixo, né? Depois de tudo preso, a gente vai procurar prender os parafusinhos dela lá por baixo e tal. Mas por enquanto tá preso. Agora vamos cuidar do carburador, Francisco. Não, metal. A de metal. Ela tava pelo meio, lembra? Aí esse onduladinho que aparece aí é silicone que nós colocamos para compor, para compensar o defeitozinho dela. Aí é aquela história, né, Francisco? A posição do parafuso lá por baixo é uma porquinha, né? É chata. Aí tem que colocar na paciência também, que fica lá atrás, a porca. Essa daí da frente é até mais fácil um pouquinho. Só perto de trás. Ah, tem posição pra ela, que senão não tem que pegar outra chave. Tem posição não, né? É a posição dessa daí. Na paciência, né?
Eu não achei uma chave de caixa pra catraquinha, que talvez a catraquinha ajudasse aí. A chave caiu? Tá dentro por onde? Por dentro não. Entra aqui dentro. Cadê o sapato aqui? Coloca ele aqui. Coloca ele aqui. Só falta isso aqui, né? Foi? Não, eu tô posicionando só aqui no delay, né? Eu tô tentando posicionar o furinho, mas tem que enxergar o furinho. É a mesma coisa daqueles de bicicleta antigamente. Aqui eu vou logo prender aqui o alternador. A bateria está desligada, não fica tranquilo que eu não dei essa mancada. Mas eu já vi falar de pessoas que deu mancada de mexer nesse daqui, que vem direto da bateria, com a bateria ligada. Aí a pessoa se descuida, gosta um fio no outro, e isso é sério, porque se não tiver proteção, incendeia. Então aqui eu já desliguei a bateria, quando já está ligada, que eu vou ligar a bateria. Puxar todo? Hã? Puxar todo? Deixa de dispensa, normal. Porque é a posição zero, né, do acelerador lá. Aí quando a pessoa apertar o acelerador, ele deve movimentar normal. Eu vou providenciar depois, tá faltando aí o cabo do afogador, né? Mas por enquanto, isso aí. Quer uma chave de fenda? Vou fazer isso aqui. Isso aqui dá aqui. Tudo é chatinho, né? A posição, né? Já foi. Tá filmando. Pode botar mais um golinho aí logo. Fala que eu vou. E afasta a gasolina. Coloca e afasta. Uma dosezinha aqui pra ele poder ver se ele vai bater. Ah? Agora eu vou dar mais uma dose aqui pra ele. Vai. Ah? Já. Quase. Mais uma dose. Vai. Ah? Foi uma dose maior agora. Bota mais? Pode mais um pouquinho. Ah, tá. Vai um pouco, tá tentando. Tá. Ah? Já. E agora a bateria, né? Ele pega no tranco? Ah, não tá assim, não é bom. Mas pega, normalmente pegaria. Ainda não puxou nada, né? Nossa. Vou colocar mais um pouco. Tá rodando. Enquanto ele não rodar, não vai dar. Ele tem que rodar, porque tem que dar rotação para ele poder puxar essa gasolina aqui. Coloquei duas plaquinhas solares aqui para acordar a bateria. E aqui vamos acompanhar agora um pouquinho para ela acordar, levantar um pouco a carga, já que ficou alguns dias parado aqui o carro. Ocupado com outras coisas, acabei deixando o carro alguns dias aqui, aí acontece isso, a bateria vai descarregando, né? Tá dando 12 volts agora na bateria, a tendência é subir um pouquinho a voltagem. Bom pessoal, nós já vimos esse filme, não é? Naqueles nossos vídeos que fala que carreguei uma bateria com placa solar, né? Existem outros recursos de nós resolvermos esse problema, e até rápidos, inclusive, claro, substituindo por outra bateria para o momento, né? Mas de qualquer maneira eu precisaria recarregar a bateria. E é evidente que está carregando com placa solar, o preço desta recarga é zero. O tempo a gente aproveita para fazer outra coisa, enquanto vai carregando a bateria. Não é uma informação cabal, consistente, mas a rigor, para nós olharmos pela tensão medida, precisaria de algo superior a 13 volts indicados para que a gente tivesse a confirmação de que a bateria está carregada. Mais um vídeo voltado para o Google. No entanto, todos os vídeos que eu estou fazendo, principalmente os vídeos específicos de cada tipo de situação, como por exemplo o Google, o Brushbox, agora vai haver o do Beck, eu já de outro carro. Então, conforme eu vou fazendo, esses vídeos vão contando uma história, mas principalmente esses vídeos vão somando informações. E eu vou muitas vezes utilizar a informação de um vídeo para o outro. Para quem quer aprender, essas informações vão servir como ensinamentos que eu angariei durante toda a minha vida. Para quem é robista, vai servir de somatória para que você possa refletir e somar os seus conhecimentos. O momento do Google, apesar de a gente já ter citado que ele tem muitos serviços para serem executados,
ele ainda é uma novela que nós vamos levar algum tempo desenvolvendo, por várias razões, pela nossa rotina, pela nossa necessidade do dia a dia, e pelo fato de que cada etapa de serviço que é feito no clube implica em despesa. Então a gente vai ter que conciliar nossa rotina com as despesas que nós vamos realizando no clube. Mas nós vamos ter várias escaladas de serviços para serem realizadas no clube, tá? Obrigado por assistir nossos vídeos. Se você gosta do nosso conteúdo, se você gosta de nossos vídeos, não esqueça de deixar seu like para que a gente possa continuar desenvolvendo o nosso trabalho. Curta, comente, compartilhe e se ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Pronto! Parece gente grande já. Eu ia fazer um teste. Hein?